Olá pessoal do YouTube, sou Roberto Messias. Deixa eu passar para vocês aqui um testezinho prático e rápido de como testar os inversores de frequência. São vários tipos de inversores que a gente trabalha, inversores de todos os tamanhos, tá? Nas placas tecnologia inverter, né? São inversores de ar-condicionado, diversos de maquinários grandes a gente trabalha. Então vamos lá. Aqui só é um teste básico das portas, tá? Das portas lógicas aí do circuito, tá? Aqui eu tenho a U, porta U, W e V, tá? Se houvesse alguma dessas em curto, obviamente o LED acenderia, correto? Mas nesse caso, o componente aqui tá bom, tá? As portas estão perfeitinhas. No caso, para teste, teria que se retirado o componente, né? E feita essa verificação, correto? Aqui você testa as portas de trabalho do componente eletrônico, que é o inversor de frequência, tá? Esse aqui, obviamente, tá bom. Se tivesse aberto, obviamente, uma porta dessa não acenderia, tá? Mas, como estão bons, tá tudo acendendo normal, todos os LEDs aí, tá? Se tivesse alguma porta em curto, a porta que tivesse em curto, ela estaria aí, obviamente, acesa direto, tá? Umas maneiras fáceis e rápidas da gente ter a certeza que o componente está funcionando. Porque no multímetro você não tem a certeza, no multímetro ou qualquer outro aparelho você não tem a certeza, a não ser testando eletronicamente. Tá bom? Beleza aí? Um abraço a todos, fiquem com Deus.